Talvez você não teve a oportunidade de sair da sua casa e vir até este lugar. E agora eu direciono a minha palavra para você que está do outro lado, pela transmissão. O Espírito Santo de Deus que está aqui, que a atmosfera é real neste lugar, ela invade as redes sociais e inunda este espaço onde você está. Seja no fone de ouvido, seja na TV, seja no celular, de onde você estiver, que o Espírito Santo de Deus envolva você. Que os olhos de Deus cubram a sua vida, lavando a sua alma, lavando o seu coração, dando entendimento, perdoando os nossos pecados, perdoando as nossas falhas e dando oportunidade para que o Espírito Santo escreva uma nova história sobre nós. Glória a Deus. Envolva-nos com teu amor, Jesus. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Você pode aplaudir ao Senhor, aplauda o amor dele. Aplauda a graça dele, aplauda a presença dele. Oh, obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Inimigo eu fui, mas seu amor lutou por mim. Tinha valor, mas tudo pagou por mim. Comprá-lo, nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Hey, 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 oh. Amor de Deus que me constrange. Obrigado, Deus, pelo teu grande amor. Olha o que o amor dele faz. Traz luz para sombras, escala montanhas pra me encontrar. Derruba muralhas, destrói mentiras pra me encontrar.
traz luz para sombras, escala montanhas pra me encontrar. Jesus, derruba muralhas, destrói mentiras pra me encontrar. Sua voz e diga: traz luz para a sombra, escala montanhas pra me encontrar. Posso comprar.